escolheu nesse mundo nascer, nele morrer pra salvar. Como posso não amar a Jesus, se ele me ama tanto? Se ele me ama tanto, em seu plano de salvação, nele somos lembrados. Como não amá-lo? Cristo é o sonho mais real, é a esperança do não amá-lo. Como posso não amá-lo?